vocês, eu sou a Amanda Natahim. Eu sou a Kathleen. E o vídeo de hoje vai ser muito legal. Eu vou transformar a Amanda em Enid. Isso mesmo, ela é amiga da Wandinha. Sim. E quem não assistiu o vídeo que a Amanda me transformou em Wandinha, corre lá pra assistir. Mas antes, primeiro assiste esse e depois vai lá conferir. Isso mesmo, que tá muito legal. Uhum. Então, aproveitando, já deixa o seu like, se inscreva aqui no meu canal e no canal da Kathleen, que é... Kathleen Show. E também não se esqueça de ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá! Então, pessoal, será que a Amanda vai ficar parecida com a Enid? Eu acho que sim. Eu acho que sim também. É. O único problema é só o cabelo, que o dela é curto. Só porque, tipo assim, curto entre aspas, né? Porque, quem não sabe, ela usa peruca, né, gente? A Enid usa peruca. E também tem... Com as pontas, tem mechas... Tem mechas. Tem mechas coloridas. Rosa, azul e roxo. Rosa, azul e roxo. Isso mesmo. E o primeiro passo vai ser pintar as unhas da Amanda, né? Eu tô com unha postiça, porque as unhas dela são bem grandonas. Bem grandes. É tipo uma garra, assim. E essas são as cores que a gente vai usar. Rosa, amarelo, laranja, verde água e azul. Qual é a ordem? Já tô na ordem aí? Essa é a ordem aqui mesmo. Assim. Ah, ela tem umas unhas tipo umas garras, né? Porque, na verdade, ela é uma lobinha. É. Gente, uma curiosidade é que a Amanda também é lobo. Nossa, lobo. O meu nome tem lobo. É, Amanda Natahim Magalhães Lobo. Prontas e eu amei, ficaram lindas. Eu também amei, Amanda. E o que vocês acharam? Gente, coloque aqui nos comentários. Gente, a unha da Amanda não quer secar essa daqui. Porque, ó, quando a gente coloca o dedo assim, aí fica a marca. Então, você... Uma hora depois... E a Wandinha são as melhores amigas, só porque, ao contrário, né, da Wandinha, ela gosta de cores, né, ela é bem alegre. Tudo bem, alegre, muito colorido. Sim. O que, que vocês estão achando, gente? Tô achando que tá parecendo uma unicórnia. Vai ser o bebê unicórnio de mamãe. Gente, agora eu tô fazendo o contorno que ela tem aqui embaixo, o laranja. É laranja, né, Amanda? Uhum. Abre o olho. Olha, gente. Gente, agora eu vou mostrar a roupa da Enid. A gente tentou procurar o máximo. Foi uma fazer uma roupa bem parecida. Sim. Aí o que deu pra fazer foi esse vestido aqui, né? Com... Essa é a blusinha que vem por cima, né, produção? Isso, ela usa uma blusinha estilo essa. Aí a gente achou um cinto que é a cara da Enid. Olha isso, gente. Eu achei muito parecido. As meias. É, a gente vai ver qual meia fica melhor ainda. É. Qual cadarço fica melhor. O sapato, ele é bem coloridão, né? Mas a gente escolheu esse daqui. E também tem uma coisa, gente. A Amanda tá viva, ela não pode escutar. Ela não queria mostrar, vou mostrar pra vocês. A calcinha da Enid. Olha essa, gente. Calcinha é a cara da Enid. Olha só, gente. E a gente... Esse é o look, né? A calcinha da Enid. E eu acho que vai ficar legal, principalmente com a calcinha da Enid. E agora os acessórios, que a gente escolheu esses aqui. E também isso aqui são os acessórios de cabelo, que ela usa assim. Às vezes ela usa alguns presilhas. Olha que fofinha essa aí, ó, de conchinha. E essa daqui, eu acho que eu vou usar esse aqui. É, acho que ficou legal esse aqui. E também tem esse anel aqui, ó. Já vou colocar ele logo pra combinar aqui com a minha unha. E
tem essas duas aqui que estão personalizadas. Ah, falando nisso, gente, isso aqui eu ganhei de fã, entendeu? Então eu já vou mostrar aqui e agradecer. Essa daqui eu ganhei, eu lembro até o nome dela, da Melissa. Essa aqui eu não sei. Essa aqui eu não sei, mas tem várias. Eu não peguei todas. Essa daqui, ó. Cadê? Essa aqui também foi de fã. Muito obrigada. E eu vou colocar, escolhi elas pra colocar. Ah, e tem essa daqui, gente, que essa aqui a minha mãe fez. Ficou linda, né? Essa aí combinou. É combinando, sim, com o cinto. Combinando com o cinto da roupa. Ficou bem lindo. Galerinha, agora é hora de vestir a roupa e eu acho que vai ficar super incrível. E eu vou lá e já volto, hein? Esperem aí. Gente, será que vai ficar parecida? Eu acho que sim, produção. Então? Eu também acho. Então, tchau! Tcharam! Já coloquei a roupa, agora falta o sapato. Gente, eu acho que ficou até parecida a roupa. Mas a gente colocou esse cinto aqui que ela não tem, mas foi só pra dar um, né, um tchan. E eu gostei até. Então agora vamos escolher aqui a meia. E acho que essa aqui vai ficar melhor. Vamos colocar pra testar, ver qual que fica melhor. E agora olha aqui o tênis com a meia. Qual vocês acham que ficou melhor? Gente, pra eu falar a verdade, eu achei que ficou muito bom. Os dois, assim, tipo assim, sabe? Ai, ficou um cara mais cara da Elise, sabe? Bem só coloridão. Já eu gostei assim e eu quero ficar assim. Porque eu achei que ficou bem legal e mais chamativo. Porque esse cinto aqui, ó, tem laranja e na minha linha tem laranja. E ela usa bastante laranja também. É, na maquiagem. É, ficou bem na colorido. Maquiagem, também gostei, ficou bem colorido. Eu gostei, eu quero usar assim, acho que ficou bom. E foi colocar a presilha? Não. Vamos ver. Vai lá. Segura essa daqui. Ah, ficou fofo com a presilha, tá parecendo a Barbie. É tipo assim, virei na Enid e virei a Barbie. Gente, tá parecendo mais com a Enid ou com a Barbie? Comentem aí. Calma aí, vamos tentar fazer um cabelo aqui. Calma, tipo assim, ó. Assim, ó. O que eu mais gostei do meu look foi o sapato e a unha. E a maquiagem. Tudo, então. E aí, gente, vocês gostaram da maquiagem que eu fiz? Eu gostei muito. E você, Amanda? Eu amei, ficou muito linda. Ó, a Kathleen tá profissional, hein, na make. Só que esse blush, eu sei que tá dando pra ver. A minha mãe, ela falou que ela é muito forte com blush. Ela falou, tipo assim, eu coloquei o blush, ela falou, não, coloca mais. Aí mais. E ficou tão forte. Chegou, não, tá fofinho. Tá chegou fofinho. Esse ponto e eu tô achando que tá igual um palhaço. Não. Mas ficou perfeito o olho que a Kathleen fez e o batom. Agora esse blush. Enfim, gente, comentem aqui se vocês estão gostando desses vídeos de Vandinha. Que a gente vai fazer mais e agora tem a Enid, né? Então vai ser bem mais divertido. Então deixa aqui embaixo se vocês estão gostando, hein? A gente tem várias ideias aqui na cabeça pra fazer coisas de Vandinha. Eu já tô imaginando muita coisa. Isso mesmo, e a gente acabou de ter uma ideia aqui. Se vocês deixarem muito like, a gente vai fazer um Enid versus Vandinha. Uhul! Vai ser muito legal. Então deixe muito like aí pra gente fazer, hein? Então foi isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ativa o sininho.